Olá pessoal, tudo bem? Sejam todos bem-vindos ao Retalhos e Criatividades. Pessoal, hoje nós vamos fazer aqui um tapete maravilhoso de dizer uau! Eu espero muito que vocês gostem bastante desse tapete, assim como eu gostei de fazer ele. Deixem muito like, muitas curtidas, se inscreva no canal. Quem não é inscrito não custa nada, gente, é de graça. Só apertar aqui no botãozinho de se inscrever, ok? Quem quiser ativar as notificações, estejam à vontade. Vamos lá ver o que é necessário para fazer esse tapete? Pessoal, para fazer esse tapete, nós vamos precisar desse material que está aqui em cima da mesa, da máquina, né? Vamos começar aqui por esses quadradinhos, que vai ser a cor de fundo. Nós vamos precisar de 8 quadrados, ele está medindo 5 por 5, ok? Da mesma cor de fundo, é o que nós vamos precisar mais um pouquinho. Vamos precisar de faixas de 5 centímetros de largura e depois vamos precisar mais desse tecido também. É só não pular o vídeo que eu vou estar mostrando também o que mais vai precisar. Vamos precisar de 6 cores de faixas. Eu vou utilizar 6, uma de cada. Mas se vocês quiserem utilizar 2, 3 cores, fica ao critério de cada um. As faixas estão medindo 5 centímetros de largura, ok? De acordo com o que for começando, por exemplo, essa eu vou utilizar, vai ser a primeira, é a que eu vou gastar menos, porque vai ser pedaço pequeno. De acordo com o que vai aumentando, vai gastando mais, ok? Então vamos lá começar. Nós vamos pegar um quadradinho desse e só vamos circular, vamos colocar 2 coloridos. Bem certinho. Pronto, coloquei 2 coloridos, ó. Essa é a cor de fundo, né? Aí coloquei 1 colorido, 2 coloridos. Aí agora coloco 2 com a minha cor de fundo. Pronto, pessoal, vai ficar desse jeito aqui. Nós temos que fazer 8 quadrados desse. E os 8 quadrados tem que ser nessa ordem das cores, tá bom?
Pronto, pessoal, já terminei de fazer os blocos, né? Agora nós vamos passar a ferro, todos. Pessoal, o que que a gente vai fazer? Nós vamos pegar aqui o nosso quadrado, né? A parte colorida. Vamos pegar um prato grande. Vamos colocar ele aqui assim, ó. Posicionar ele mais ou menos. Deixando o mesmo espaço aqui, porque o prato não é tão grande assim. E, ó, mais ou menos esse pedacinho aqui do segundo, 1 centímetro mais ou menos do segundo, ó. E a gente vai riscar daqui, dessa parte aqui, ó, onde, na curva, até do outro lado. Até aqui, mais ou menos. A gente tira. Aí agora, com uma régua ou qualquer coisa, ó, vou usar aqui até a agenda. A gente termina de chegar até aqui na ponta, ó. Do outro lado também. Desse jeito aqui, pessoal, ó. Agora a gente corta aonde a gente marcou aqui, ó. Ele vai ficar desse jeito aqui. Agora, essa parte aqui, a gente não joga fora, que a gente pega ela para fazer o molde com o tecido de fundo, ok? Vamos cortar o restante. Então, pessoal, para fazer a outra parte daqui, dessa parte aqui, ó, que a gente cortou. Muito simples. Nós vamos pegar aqui o tecido de fundo, igual esse aqui, ó. Olha esse aqui. Nós vamos pegar esse que a gente cortou, ó. Só colocar ele aqui, ó. Pega a caneta e vamos cortar um pouco maior do que esse que a gente está cortando. Só fazer isso, depois vai fazendo assim. E marca de novo. A gente corta. Desse jeito. Agora, para costurar ele aqui, nós vamos fazer ele assim. Essa parte do meio aqui, ó, nós vamos dobrar ele assim. O meio é bem aqui. A gente risca. Aqui a gente dobra também. Marca o meio aqui, ó. Aí a gente põe aqui direito para cima, esse o direito para baixo, ali arrisca com arrisca e costura aqui, ó. E vai costurando aqui.
costurar o outro lado, a gente vira ele assim, ó. Começa daqui. É muito fácil fazer essa parte aqui, então não é difícil. Ó, e agora a gente empurra assim, ó. E tá feito. Agora é só passar ferro. Pessoal, agora nós vamos acertar o nosso quadrado, né? Tá vendo que ele tem umas partes que tá maior? Pois então, nós vamos deixar ele tudo de... com 23 centímetros por 23. Ok? Então a gente vem aqui, ó. Marca 23 centímetros na régua, aqui. Marca 23 assim, ó. Ó, 23. Vira ele assim, marca aqui 23. Vai ficar desse jeito aqui, pessoal. O quadradinho. Agora é só arrumar todos. Ah, pessoal, nós vamos pegar aqui quatro deles, ó. E vamos juntar assim. Desse jeito. E vamos passar a costura assim, juntando os quatro, ok? Pronto, pessoal, e ele vai ficar desse jeito aqui. Quem quiser fazer uma capa de almofada, ó, desse jeito já tá bom. Ele ficou medindo, cada o bloco tá medindo 44. 44 por 44. Pessoal, vamos utilizar aqui uma faixinha de 5 cm de largura para ligar um bloco no outro, tá bom? E vamos precisar de faixas de 7 cm de largura. Pronto, pessoal, tá pronto aqui essa parte. Agora é só a gente passar ferro e colocar na base com a moldura, ok?
Pessoal, a minha base é o jeans e ela tá medindo 92 por 50, mas ela vai ficar 90 por 50, ok? E vamos precisar aqui dessas tiras também de 5 centímetros de largura para o acabamento. Pessoal, terminamos mais um tapete. E me digam aí o que que vocês acharam. Digam aí nos comentários se achou bonito, se achou feio, difícil, fácil. Pode deixar. Gente, olha, terminamos mais um tapete. Ele ficou muito bonito. Eu fiquei encantado com o resultado final. Porque eu vou confessar para vocês que eu já tinha feito ele, até gravei o vídeo para vocês desse aqui, mas eu não gostei do resultado final. Eu falei, vou fazer outro. Aí eu fiz outro. O que vocês acharam? Olha aqui o acabamento. Que lindo que ficou. Ficou muito bem feito. Imagina uma coxa assim, gente. Que espetáculo. Esse tapete foi ele ficou muito grande. Ele ficou medindo 90 por 50. Ficou bem grande mesmo. Pessoal, quero agradecer imenso o carinho de vocês, todas, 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 todas. Eu leio todas as mensagens de vocês, é gratificante ler cada uma mensagem de vocês, tá bom? Um beijinho grande, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.